Oi, amigos, e aí, vocês estão animados para mais uma sexta-feira? Hoje é o dia da nossa homenagem às mamães. Ontem, infelizmente, por causa da chuva, não deu para a gente fazer, mas hoje nós vamos fazer. E hoje, antes de começar, vamos fazer a nossa oração agradecendo por mais uma semana que terminou, né? E que a gente pôde aproveitar bastante com a nossa mamãe. Amanhã é sábado. Domingo, não esquece de fazer o piquenique com a mamãe, agradecer a mamãe, dar vários beijinhos, porque é o dia dela, o dia das mães é todos os dias, mas em especial, domingo é uma data que a gente escolheu para estar comemorando, então vocês aproveitam bastante esse dia com a mamãe, combinado? Então, ó, vamos, cinco dedinhos nessa mão, outros cinco aqui estão. Vamos juntar as nossas mãos e fazer uma oração. Papai do céu, muito obrigado por mais uma semana que encerramos. Que hoje possamos aproveitar bastante. Que o Senhor abençoe a mamãe, dê sabedoria e discernimento. Em nome de Jesus. Amém! Muito bem, amigos. Hoje é sexta-feira, dia 8 de maio. Vamos contar até o 8? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dia 8. E nossa atividade hoje é bem simples. Porém, antes eu quero ver vocês fazendo docinho de beijinhos com a mamãe, combinado? Faz um docinho bem gostoso, um docinho bem doce, igual o amor e o carinho da mamãe. E hoje, na nossa atividade, nós vamos precisar das letrinhas que formam a palavra mãe. Em cima da vogal A tem uma minhoquinha, nós não podemos esquecer. E também vamos precisar de um retângulo que a mamãe ou o papai vai escrever mãe. Depois que nós pegarmos essas letrinhas e formar a palavra mamãe, vocês vão contar com a ajuda da mamãe e do papai. Vai escrever mamãe. Não esquece de colocar a minhoquinha em cima do A. Vamos também, nessa daqui, identificar as vogais que nós já aprendemos. Quais são as vogais? O A e o E. Muito bem, nós vamos pegar um lápis. Aqui a tia Duda pegou a canetinha porque a tia Duda escreveu no EVA. Mas o papai e a mamãe podem escrever no papel, que fica mais fácil. Aí nós vamos pintar, ó, a vogal que a gente já aprendeu, ó. A vogal A de amor, olha. Nós vamos pintar a vogal A e vamos pintar a vogal E de especial. Vamos pintar a vogal E, ó. Vamos pintar bem bonito, ó. Na palavrinha mamãe tem três vogais: o A e o E. Muito bem, mamãe começa com qual letra, gente? Alguém sabe? M. M de Maria Feijó. M de Maria Eduarda, que é o nome da tia Duda. Então, essa é a palavrinha mamãe. Muito bem. O amigo que quiser também, com o apoio, quiser pegar o lápis e tentar escrever sozinho a palavrinha mamãe, para ir trabalhando o traçado, ó, o sobe, desce, que forma a letra M. Pode também, amigos. Beijos, não esquece de fazer o docinho com a mamãe. Não esquece quem ainda não fez a entrevista, fazer a entrevista e também cantar a musiquinha com a mamãe. Combinado? Não esquecem, ó, vários beijinhos.